Whindersson Nunes e Julie Poca representam o Brasil em torneio de boxe e Julie Poca foi provocada. You mentioned Julia. If Julia was standing right here, what would you say to her? Bora ver o que Julie falou? Tudo isso agora aqui no canal. Fala aí, seus marombeiros que curte ver a chinela cantar suavidade. Não é inscrito? Já se inscreve, deixa aquele like, aquele comentário pesadíssimo. E antes de iniciar o vídeo, tá precisando de suplementação? Você tem que ir lá na Madrugão. Usa o meu cupom MN para descontos exclusivos e bora aí pro vídeo, galera. No vídeo de hoje, eu quero trazer uma parada aí meio diferente, saindo um pouco do fisiculturismo, mas se mantendo aí no mundo da maromba. A luta aí no meio dos influenciadores e youtubers vem pegando fogo. Logan Paul, o americano youtuber, já fez algumas lutas. O Whindersson Nunes já fez uma outra demonstrativa com o Popó, se você não tá lembrado. Aconteceu lá no sul, em Floripa, se eu não me engano. Mas agora o pau vai quebrar de vez. Vocês aí estão sabendo desse torneio aí de boxe de youtubers? O Kingpin terá o seu primeiro episódio acontecendo dia 22 de abril em Londres. Digo o primeiro episódio, pois será em forma de torneio, onde teremos algumas chaves igual a Copa do Mundo até chegarmos num campeão final. Eu, como sou fã de luta, tô por dentraço. E os brasileiros não poderiam ficar de fora desse bololô, né rapaziada? Temos dois brasileiros no evento. O Whindersson Nunes entrou no game, nossa querida marombeiraça Julie Poca, que já pode, inclusive, ser apelidada por Julie Poca Ideia. Mas a gente já chega lá, marombada, segura aí. Julie, marombeiraça das antigas, inclusive, fechou sua parceria com a Growth há pouco tempo aí, coisa de um mês, se você não está lembrado. Enfim, marombada, o pau vai quebrar. E ontem rolou aquele aquecimento, aquele press conference para apresentar os confrontos. E a oponente de Julie, um tal de Barbie Doll, Daniela, inglesa, já começou as provocações. Chamou até nossa querida Poca de puta. Se liga aí. You mentioned Julia. If Julia was standing right here, what would you say to her? Bitch, you're going night night, puta. E a Poca já perdeu a linha chamando aí a Barbie Doll pras ideias. Ela escreveu ali nos seus stories, pra quem não acompanhou essa mina, me xingou, família, sem motivo nenhum, me chamou de puta. E por sorte, caiu comigo no sorteio. E Poca não tá pra brincadeira, hein? Ali na hora da encarada ali, ela ainda ameaçou dar um selinho na mina, hein? O pau vai quebrar, galera, o pau vai quebrar. O Whindersson Nunes, que eu acredito que seja o maior ali do meio, não teve seu adversário revelado, será um segredo. E muitos estão aí dando um pitaco que pode ser o que é sair. Youtuber gringo, inglês também, gigante nas redes sociais. E que já lutou inclusive contra Logan Paul em duas oportunidades. Mas e aí, Julie vai amassar ou não vai essa loirinha aí? O público tá do lado de Julie, se liga aí em alguns reposts que ela fez. Geral ali falando que ela vai arrebentar tudo, vai botar pra quebrar. Inclusive se você vê aí, o shape de Julie é muito maior do que a loirinha. Vai dar ruim aí pra galera, hein? Acho que nossa brasileiríssima Julie será a campeã ali no feminino. Mas e nosso brasileiríssimo Whindersson Nunes? Leva ou não leva? Comenta aí que eu quero saber. E se você chegou até aqui, me dá aquela moral, se inscreve aqui embaixo, porque aqui você fica aí por dentro de tudo que rola no mundo da maromba. E um grande abraço, marombada!